Mas hoje é dia do SOS Mãe e a Ana Hickman vai conversar com uma atriz pra lá de especial e que é muito querida do povo brasileiro. Eu tô falando da Nívea Stelman. Vamos lá! Eu começo mais um SOS Mãe, direto da Cidade Maravilhosa, e hoje eu tô muito feliz porque eu vou ter a oportunidade de invadir a casa de uma família muito especial. É a casa da atriz Nívea Stelman, a mais nova contratada da Rede Record. Ela que é mãe de duas crianças, o Miguel, de 11 anos, e a pequena Bruna, que já completa 2 anos de idade. O Miguel nasceu quando a Nívea estava completando 30 anos. E quase 10 anos depois, chega a pequena Bruna. Como é essa diferença de ser mãe aos 30 e depois aos 40? Apesar que a Nívea Stelman nem parece, tem 40 anos, né, gente? E como é que ela faz para conciliar a rotina de mãe e a profissional? Já ela começa a gravar A Terra Prometida. Ela vai contar tudo isso pra gente a partir de agora. Vamos junto lá bater no portão dela? Bora? Tudo bom, linda? Olha quem tá aí, Bubu. Alguém assustou um pouco a câmera agora. É, olha. Oi, tudo bom, Nívea? Bem-vinda. Obrigada. Ana. Oi, Bruna. Vamos mostrar nossa casa pra ela? Ô, Nívea, vamos. Posso invadir geral a casa pode? De vocês? Pode. Bem-vindos. Bem-vindos. Obrigada. Esse quadro que eu adoro. Adoro. Ai, mas que bom. Ah, menina, parabéns. É muito bom falar de filho, né, gente? É bom demais. Por isso que a gente criou o SOS Mãe. Eu falo que toda mãe tem algo a acrescentar, tem algo pra ensinar. E olha só, quando você chega numa casa que tem criança, você já percebe de cara. Presta atenção aqui. Pois é. Piscina linda, maravilhosa, mas o que tem em cima da piscina? Uma rede. Porque aqui não é casa com uma criança, assim, duas. De idade... Principalmente essa. Ela é danadinha? Ela é danada, ela sobe em tudo, mexe em tudo, né, Bubu? Ixi, a gente tem muito pra conversar. Podemos entrar? Podemos. Ô, Nívea, como é ser mãe de uma gatinha dessa? Olha que delícia, que vai completar 2 anos daqui a pouquinho. É... E do seu príncipe Miguel, que tem 11. Muito gostoso, muito gostoso. Não, foram duas gravidez completamente diferentes, né? O Miguel nasceu quando você tava com 30. 30, e a Bruna com 40. 10 anos exatamente. 10 anos exatamente. Diferença. Eles são completamente diferentes. O Miguel, por exemplo, como foi que você descobriu a gravidez? Sim, o Miguel foi surpresa? Foi... Não, planejado? Foi super planejado. É, eu tava querendo muito ter um filho, já tava casada, e aí a gente planejou, só que assim, a gente planejou é aquela coisa, você tira, né, você para de tomar anticoncepcional, ou tira o DIU, enfim, e acha que vai ter aquele tempo que os médicos falam, né, ah, vai ter um tempo. Ah, alguns meses. Alguns meses, não sei. Opa. O quê. Olha só como ela é perereca, elevada. Ô, Bruna, vem cá, Bruna, vem cá não com a tia. Não falei que ela não para? Gente, ela realmente, ela gosta, o Miguel era assim também? Não, o Miguel é mais vem calmo. Vem cá com a tia. Ela não para um minuto. Quem chegou? Chegou o Miguel, eu acho. Miguel chegou. Alegria dela, que bonitinha. Quem chegou, Bruna? Dá um abraço no irmão. Quem é? Dá um abraço. Ela tá presa em cima do móvel. Que dá bonitinho. Um abraço. Oh, que delícia. Ai, gente, que coisa fofa. Oi, Miguel. Oi. Esse tudo é a bom? Ana, esse é o Miguel. Muito prazer. Tudo bem? Dá um abraço. Rapaz... Me contaram que tinha um menino aqui, tem um homem. Pois é. É um homem, um rapazão. Você sabe o que é bom? Que casa com criança é sempre animada, né? Não é? Não para nunca. Nunca, é uma loucura. Mas eu tava te dizendo, eu tive ele com 30 e ela com 40. Então, assim, as minhas expectativas e o jeito que eu curti a gravidez foi totalmente diferente, Ana. Quando você descobriu que estava grávida do Miguel, como é que você reagiu? Que louca de felicidade, assim, pensando meu primeiro filho, o primeiro filho que vier, né? Vai ser muito bem-vindo. Quando eu descobri que era menino, eu fiquei encantada. Fui mãe só dele durante 10 anos também. Também pude curtir muito. Você lembra do dia que ele nasceu? Lembro. Você lembra daquela imagem de ver a carinha dele a primeira vez? É inesquecível. Acho que vão passar anos e anos. A gente... Ele vindo assim na mão do médico pra mim, sabe? É uma sensação que tá muito ainda na minha memória. É impressionante como eu lembro dele. Como eu lembro daquela carinha. Tem uma coisa que já me falaram, já ouvi de outras, mas eu queria saber se é com você assim também. Dizem que tudo aquilo que você faz de planos para o primeiro filho, do quarto, do aniversário, do álbum de fotografia, das roupas, para o segundo filho você desencana e não faz nada disso. Como eu tenho uma diferença de 10 anos,
Eu tive tempo de fazer o álbum, o quarto, tirar todas as fotos, revelar realmente tudo, fazer tudo assim com muita calma, sabe? Eu consegui fazer. O que, que foi o melhor de ser mãe de um menino com o Miguel, agora mãe de menina com a Bruna? Olha, mãe de menino é até hoje muito bom você ser o primeiro amor da vida dele. Isso você vai ser para Alexandre pro resto da vida e ninguém tasca. Pode ter certeza, porque assim, tinha umas passagens que eu lembro muito do Miguel e até hoje é muito forte, assim. Quando eu tava me maquiando, às vezes no banheiro, ele chegava assim, ficava olhando, admirando. Mãe, você é tão linda. Ai, isso me enchia de amor, sabe? Que me emociona, assim. É lindo demais. Nívia, a gente tá aqui conversando na sua sala, mas o Miguel chegou da escola, Bruninha pegou... Pois é, os dois subiram e tá quietinho. É sempre assim? Olha, não, né? Não. Quando, a criança, quando fica muito quieta, é estranho, né? A gente você quer dar uma olhada onde eles estão? Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Ela trouxe a Cinderela pra receber a gente. Nossa, que legal. Olha, viu? Que quarto demais. É demais. Tudo organizado, Tiana. Mas é sempre assim organizado, olha, mamãe? Eu tento, porque assim, o Miguel, ele é muito organizado. Tem coisas também organizadas dentro de caixa, nossa, tá vendo? Nossa, gente, peraí. Para tudo. Como numa casa que tem duas crianças. Olha isso, posso abrir o resto? Pode abrir Dá tudo. Licença. Aí vem, ó, Imaginex, garrafas, adereços e tralhas, motos, aviões e carros. Aqui tem binóculos, lanternas, controles remotos. Quem tem a síndrome de toque da organização aqui? Porque tudo tem caixa, tudo tem etiqueta, eu não tô acreditando. É a mãe dessa casa, eu assumo, sou eu. Tô vendo que alguém brinca de boneca aqui também. Quer brincar de boneca? Se quando você for mãe de menina, você já tá fazendo já a sua... Ela vai cantar agora. Pera aí, que a Ana está chegando a Ana nesse momento. Ó, já tá cantando a música do Frozen. Você conhece, tia Ana? Não, você canta. A mamãe pode cantar. A mamãe pode cantar com a Bruninha. Essa aqui é a Ana do filme Frozen. Então canta. E essa é a Ana do Hoje em Dia. E você então vai cantar agora aqui pra todo mundo a música. Vai. Então canta. Let it go. Livre estão. Livre estão. Deus, que vestido lindo, eu sou a princesa. Ai, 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 agora me dá um abraço, princesa. Roda. Princesa, posso ganhar um abraço? Pé. Minha mãe, tô pra música. Roda, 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 caranguejo. Peixinho. Vamos pintar. Ih, ela adora pintar. Ela gosta de pintar. Presta atenção. O que, que você tá fazendo? Bolinha. Uma bolinha. A mamãe pode fazer o que pra você? Um coração. Mas eu tô vendo aqui uma mãe que se derrete quando ela fala o coração. Ai, eu babo, Ana. Eu babo. É muito bom ser mãe, né? Eu acho que... Só quem passa por essa experiência e que quer mesmo ser mãe, participar do dia a dia, porque é fácil você ter filho, deixar com alguém cuidando, agora você participar do crescimento. Eu gosto de curtir cada fase, sabe? Que eles passam, estar junto com eles e participar das coisas que eles, das atividades que eles fazem. A gente hoje vai na natação deles. A gente pode acompanhar tudo. Sim. Ai, que delícia. Bubu, vamos mostrar pra tia Ana o seu quarto de princesa? Já foi uma inspiração pra sua ursa. Você tá brincando comigo. Eu tô achando comigo. Que ela vai sair dessa matéria grávida, entendeu? Não, presta atenção. De menina. Como foi montar esse quarto aqui? Você não tá entendendo como eu curti, eu não tava trabalhando. Então eu tinha muito tempo pra escolher o papel de parede. Aí eu escolhi um dia. No outro dia eu dormia de tarde. No outro dia eu ia escolher as caixinhas de bolinha, os ursinhos, não sei o quê. Aí fui montando. Você teve esse gap de 10 anos entre um filho e outro. Antes da Bruninha chegar, você imaginava ser mãe de novo? Não, eu sempre dizia nas entrevistas, nunca mais eu quero ser mãe. Eu acho que eu não tinha me apaixonado ainda do jeito que eu me apaixonei pelo meu marido. Aí que eu me animei, entendeu? Porque eu não queria mais construir uma família e desconstruir. Eu tinha um peso da separação muito grande, apesar de que eu e o Mário somos amicíssimos, todo mundo sabe.
A gente se dá muito bem, o Miguel tem uma cabeça ótima. Mas é muito frustrante, né? Você começar e acabar. Então, eu não queria você mais... Você e o Mário, na época, quando o Miguel nasceu, vocês ficaram quanto tempo juntos? Quando o Miguel nasceu, a gente só ficou mais um ano juntos. E logo na sequência veio a separação. Enquanto a gente tá aqui conversando, tem alguém super concentrado aqui, fazendo uma... Momento arte. Ela é sempre assim, né? Sempre. Não para um minuto. Adoro desenhar, adoro pintar. Por isso que eu botei os brinquedos dela todos embaixo, pra ela poder ter acesso às coisas. E os do Miguel tem pra ela não destruir também as coisas dele, né? Porque ele é ciumento com as coisas? Muito. Ele é muito organizado. Ele é um menino muito... Ele é virginiano, né? Ah, eu posso conhecer o quarto dele? Ah, vamos lá. Bora. Quero ver quarto de menino agora. Tem alguém que viaja muito, é? Pois é. Isso aqui ele me pediu um mapa imantado pra ele ir marcando os lugares que ele já conheceu, que onde ele quer conhecer. Olha a cara do Miguel ali no canto do quarto. Oi, Miguel! Oi! Hoje em dia tá conhecendo o seu quarto. Miguel, você que ajudou a decorar o seu quarto? Sim, a maioria das coisas. E a sua mãe, assim, ela pega muito no seu pé com o horário de ver televisão, de jogar videogame? É mesmo? Ih, fala... Ih, videogame, ela pega. Eu senti uma pressão agora aí. Pego. Eu determinei uma hora por dia e nos fins de semana eu deixo um pouco mais, porque tem que estudar. Senão, o videogame é muito mais interessante, né, filho? Muito. Como é ter uma irmãzinha pequena em casa? É legal? Pode falar a verdade. Pode falar a verdade. Você não queria ter ela? Eu queria ter ela, só que aí agora ela fica me irritando. Mas é legal. O que, que a sua mãe faz que você ama, que é o mais legal? Ela é dedicada, ela me dá tudo. Não tudo, tipo. Tudo que eu posso. Tudo que ela pode, exatamente. E me dá carinho. Muito carinho. E vem cá. A sua mãe tava me contando que você viajou já muito com ela. Você curte viajar com ela? Adoro. E qual foi o lugar mais legal que vocês conheceram juntos? Orlando! Você conheceu a Disney? Sim, dúvida nenhuma. Quantas vezes você já foi pra Disney? Tantas. Nem a gente sabe, mas muitas, porque a gente tem casa lá. Ai, que delícia! A gente vai todas as férias, quase, assim, a gente vai. Chupa. É uma das que a gente mais gosta. Mas, assim, o Miguel, ele me teve por muito tempo só pra ele. Durante 10 anos, a gente viajou sozinho, muitas vezes, né, filho? Lembra as nossas viagens que a gente fazia, as nossas loucuras, só nós dois? Sim. Era muito legal, sim, né? Sim. Você pensa algum dia sair do Brasil e morar fora pra sempre, assim? Deixar o Rio de Janeiro? É, eu não sei pra sempre, porque assim, a minha carreira é uma coisa que me dá muito orgulho no Brasil. Eu construí uma história bacana, então eu fico meio assim, poxa, eu vou jogar 22 anos de carreira pro alto. Você jura que essa intenção de morar fora vai ser daqui uns 10, 15, 20 anos, né? Porque agora a senhora acabou de assinar contrato com a Rede Record. Agora eu vou fazer a Terra Prometida, Noemi. Tô muito feliz, muito animada com esse novo projeto. Eu não sei pra quando, mas assim, não sei se vai demorar tanto tempo, sabe? Eu acho que o que eu queria mesmo era poder morar lá, trabalhar aqui, e voltar pra lá e fazer alguma coisa aqui. Eu sei que agora você vai ter um projeto enorme pela frente, que é a Terra Prometida, sim, que é a sequência de Os 10 Mandamentos, um baita sucesso da emissora. Foi, vai ser uma grande responsabilidade, né? Você tá empolgada? Como é que tá sendo agora? Acho que a gente vem com uma responsabilidade. Eu tô super empolgada, porque eu vi Os 10 Mandamentos mesmo quando eu era telespectadora, mas eu não esperava entrar. A gente tá aqui falando de trabalho, de família, mas tem uma coisa que é inacreditável, Nive Stallman. Eu não consigo até... Eu tava fazendo as contas, a matemática toda. E aí eu vi que a senhora tem mais de 40 anos, é isso? Sim, minha amiga, dia 6 de abril eu faço 42. É sério mesmo? É sério mesmo. É, eu não consigo acreditar, porque... Eu vou te falar o porquê. Você tem um rosto de menina, você tem corpo de menina, com duas crianças lindas. Qual é o seu segredo? Pois é, as pessoas me perguntam, eu não sei, eu acho que eu durmo cedo, eu malho, eu como bem. A gente, mulher, a gente quer sempre emagrecer, né? Eu fico, ai, Miguel, eu tenho que perder peso, ai, Miguel, tem que malhar, ai, Miguel, não posso comer, ai, Miguel, tô de dieta. E ele fala que eu fico reclamando. Se ficar magra demais, eu acho que fica feio, tipo, na minha opinião. Ah, mas você acha que sua mãe tá gata assim? Não tem que mudar nada. Olha aqui, isso é bom. Mamãe. Ana, vamos? Vamos. Pra natação? Já? Já, meus filhos têm que nadar. Bora, bora. Rio de Janeiro tem trânsito, gente. Rio de Janeiro tem trânsito. Não se preocupe, isso não é só no Rio de Janeiro. É Rio de Janeiro, São Paulo, Porto Bahia. Alegre. Olha que bonitinho. Oh, olha ela. Vem cá, Minnie Mouse. Vem cá, ela tá de mini, gente. Ela se esconde atrás da mesa. Ah, eu vou te pegar. Deixa eu ver você, Lu.
começou a natação na vida das crianças? Ó, uns dois foram 6 meses de idade. Aos 6 meses? É, assim que o meu pediatra liberou, eu vim fazer natação mamãe e bebê com os dois. Eu acho que é o esporte mais completo que tem, né? Que ajuda em qualquer tipo de doença respiratória e pro corpo, desenvolvimento, acho fundamental. E aí eu sempre falei, Miguel, você tem que nadar. O resto você escolhe. Aí ele também faz futebol, faz outras coisas, mas natação é fundamental. Olha só, Miguel, olha só que bonitinho o Miguel, gente. Olha lá, pequenininha. Olha, minha peixinha. Vamos trocar de roupa rapidinho, porque tem um presente, uma surpresa esperando vocês lá em casa. Uhul! Vamos lá? Que delícia de família, né, gente? Agora, já, já, nós vamos ver a surpresa que a Ana levou para a Bruna e também para o Miguel, que são os filhos da Nives, que é uma maravilhosa que a gente viu aí. Mas isso daqui a pouquinho... Chegamos! Chegamos! Você quer presente? Mas vamos aqui um pouquinho, porque eu acho que você adivinhou uma coisa. Você sabe o que é? Eu quero um presente. Então fica... Miguel, vem cá, Miguel. Eu. Eu vou, posso começar com a sua irmã? Pode. Então você fica com ela no colo pra eu pegar tá o presente? Tá bom, vem cá. Vivian, assim, no quadro SOS Mãe, eu sempre quando faço uma visita, eu tenho uma coisa que eu levo comigo desde o dia que meu filho nasceu. Sempre que a gente vai conhecer a casa de alguém a primeira vez, de levar uma lembrança para as crianças principalmente, e que tem algum significado. A Bruna, eu descobri que ela gostava muito de pintar. E ela ama! Então... Eu quero que ela abra. Abre, abre. Abre, vamos abrir o lacinho. Bruna, olha! É um tapete gigante pra ela poder esticar no chão. Ai, gente! E colorir ele todinho. Olha! Que legal, filha. Como é que fala? Obrigada. Ai, bonitinha. Ai, gente, ela vai adorar isso, sério. Olha, pra ela poder riscar e pintar é bastante. Pintar, olha! Ela já entendeu. Olha! Olha! Olha só! Adorou! Que bom! Falei, ela ama pintar. Ai, você não sabe como eu fico feliz quando eu consigo acertar no presente. Agora, Miguel, vem cá. Eu? Vem desse ladinho aqui, por favor. Você sabe que eu faço pesquisa de todo mundo aqui. Não só sobre a vida da sua mãe, mas eu descobri que a Bruna gosta de pintar. E eu descobri uma coisa que você também gosta muito. E aí eu espero muito que tenha acertado, porque tem uma coisa aqui que é pra te ajudar em alguns momentos que você tiver com a sua mãe. Abre este. Eu vou ficar óbvia com esse presente. Ai, peraí, abre esse aqui primeiro. Que maneiro! É uma miniatura. Esse é uma miniatura do que você tem gigante lá no seu quarto. Que maneiro! Eu já vi esse negócio em filme. Pois é, agora você tem uma só sua. Ó. Cara, que linda, amarelinha. Que maneiro! Muito maneiro. Você pega, olha, esse daí não tem visor, tá? Exatamente, é da modo antigo. Olha no buraquinho, clica. Aquele negócio de filme mesmo. Isso. A gente tá velha. Eu te falei. A gente tá velha, mas não tem problema. Quando a gente se torna mãe, a gente esquece da idade. E bate, né? É isso aí. É exatamente o que ele vai continuar. Ai, que ele bom, muito, você que acertou bom. Muito. Muito obrigada. Poxa. Eu que amei conhecer sua casa, sua família. Ei, Bruna! Tem mais de um presente pra vocês. Mais? O que, que tá chegando? Qual que é a data que tá chegando agora no Páscoa. Próximo? Ah, garoto, rápido! Que isso, Miguel! Então, a tia Ana trouxe Bruna, um presentinho. Mais presente! Pra vocês lembrarem do hoje em dia, no dia de Páscoa. Ó! Oh, o que, que é isso, olha. Bruna? Olha! Que
É um ovo de Páscoa de chocolate de verdade pra pintar não e comer. Eu acredito nisso, gente. Só você. Não, pra pintar? Pra pintar, sim. Bruna! Vou abrir. Meu Deus! É, eu acho que esse ovo não vai chegar na Páscoa. Esse ovo. Mas a intenção foi boa. Foi boa. A gente que vai lembrar da Páscoa. Oh, não, mas você não vai pintar ele, não? Vamos você vai pintar agora? Boa! Vamos pintar agora! Eu achei muito fofo isso. Tô aqui, olha aqui. Pra pintar aqui, ó. Que maneiro. De pinta, isso. Pinta. E depois a gente come. Que maneiro. Pinta, Bruna. Muito diferente. Eu nunca tinha visto esse. Ai, eu adoro acertar nos presentes. Fofa. Gente, e com essa cena fofa de mãe, filha, filho, todo mundo curtindo o chocolate, curtindo os presentes, pintando, se divertindo, que eu encerro mais um SOS Mãe. Nives Thelmo, muito obrigada. Foi maravilhoso. Obrigada, querida. Beijo pra vocês aí no estúdio. Tchau, gente.